Oi, bom dia. Olha só, o cara faz videozinho fingindo que tá acordando pra poder ficar legal. Que mané fingindo, rapaziada. Eu claramente durmo de calça e tênis pra quando eu acordar, eu meio que já acordar arrumado pra qualquer coisa, né, mano? Eu seria um louco? Ou será que eu seria um gênio? Brincadeira, gente, eu não acordei agora. Mas quando eu era criança, eu fazia isso, tá, mano? Quando eu era criança, eu estudava de manhã, velho. E tinha vezes que eu simplesmente dormia de uniforme para poder já acordar arrumado pra escola. Porque assim eu meio que podia acordar, sei lá, umas meia hora mais tarde, tá ligado? Mas enfim, o vídeo não é sobre isso. Eu tava aqui de boa até que o meu amigo Foster, né, que mora comigo, bateu na porta e falou: "Léo, Léo, corre aqui, você precisa ver isso." E ele me mostrou nada mais, nada menos que isso daqui, mano. O novo Kinder Joy com temática de Harry Potter. É basicamente um Kinder Ovo, né, que é muito caro, que você vai comprar, vai comer o chocolatinho e vai vir um brinquedinho dentro. Só que tem um porém, mano. O brinquedinho que vem dentro, né, pode ser esses bonequinhos aqui do Harry Potter. E não é só um bonequinho comum, é um bonequinho Funko, cara. Kinder Joy fez parceria com a Funko para poder fazer esses bonequinhos de Harry Potter vir dentro do Kinder Joy. Olha que negócio louco. Aí assim, esse Kinder Joy é um negócio que não veio oficialmente pro Brasil, eu acho. Porque é bem difícil encontrar para vender. Eu, por exemplo, só consegui encontrar para vender no Mercado Livre 40 conto cada, mano. Pô, pagar 40 conto no Kinder Joy pra ver um bonequinho de nada é mais fácil comprar o Funko, né? Porém, eu vi um TikTok de um cara que falou que tem uma loja lá na Paulista que tá vendendo. Então o vídeo de hoje vai ser basicamente uma aventura, sabe? Eu vou com o Foster lá na Paulista e a gente vai ver se a gente consegue encontrar esses negócios para vender. E caso a gente consiga comprar, eu vou gravar um videozinho, né? Abrindo aqui com vocês pra gente ver se a gente pega uns bonequinhos legais. Torcer pra não vir nenhum repetido, porque o negócio é caro. E é isso, mano. Acho que vai ser um videozinho legal, né? Vai ser uma aventurinha comigo, vamos dar um rolê na cidade. Mas então é isso, espero que vocês gostem desse videozinho diferente, né? Um vlogzinho. Agora vamos lá, né? Eu vou ter que ir de metrô porque eu moro bem longe da Paulista. Então vamos ter algumas horinhas de viagem, mas vai dar tudo certo. Deixe seu like aí pra ajudar. E caso você seja novo aqui no canal, se inscreve aqui, que se inscrevendo aqui você vai ter um novo melhor amigo. Que sou eu. E é isso, gente, bora lá. Esse é o gato que mais bebe água no mundo. Olha que fofo ele bebendo aguinha. Mas também, depois de ter três problemas urinários em um único mês, né? Tem que beber bastante água mesmo, esse infeliz. Ai, ai. Tô indo lá. Vim aqui pra estaçãozinha de metrô, né? Que a gente vai de metrô. Comprei um pastelzinho de frango com catupirovski aqui pra gente poder ir comendo, que eu tô só a fominha. E é isso, mano. Viagem agora. 3 horas de trem, mano. É isso, rapaziada, acabei de chegar aqui na Paulista, agora eu vou guardar meu celular porque aqui é cheio dos roubos, São Paulo, né, saco mé. E olha só que louco, mano, eu saí de casa com o chapéu do time, agora que eu percebi. Cheguei, rapaziada, aparentemente é aqui que vende, mano, esse bagulhinho aqui que fica na Paulista. Vamos ver. É isso, consegui comprar os negocinhos aqui, né, a gente acabou dando uma passadinha no shopping pra poder dar um rolezinho, né, pra gente não ter vindo aqui só pra comprar isso e ir embora. Aí o Foster já sentou aqui, ó, invadiu o volantinho aqui pra poder jogar um Forzazinho, ó, o bloquezinho rolando solto ali, filho. É isso, mano. A Fast Shop aqui é uma lan house grátis, mano, da hora, ó. Mas é isso, cheguei em casa. Olha isso. Oh, tome, comprei aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O total disso daqui, mano, deu 170 e poucos reais, porque era 17 reais cada. E é isso, mano, tô aqui com todos os Kinder Joy do Harry Potter. E assim, mano, foi caro pra caramba, então espero que os brinquedinhos que vem aqui dentro sejam minimamente bonitinhos, igual na foto mesmo. Que aí pelo menos vai valer a pena, porque eu vou ter um colecionávelzinho, né, velho? Mas aí se for uns bagulho feio, igual costuma ver no Kinder Ovo, aí eu vou ficar triste, mano, aí foi um dinheirinho jogado no lixo. Mas vamos lá, vamos abrir um aqui rapidinho, só pra gente ter um spoiler, mano. O Pudim deitou aqui em cima do meu mousepad, velho. Toda vez que eu sento no meu PC pra mexer, o Pudim levanta e deita no meu mousepad. Olha como que ele é carentezinho, mano. Gatinho carente. Aí ele não deixa eu usar, tá ligado? Eu tenho que mexer no computador limitado a esse espaço aqui, porque ele quer ocupar o resto do espaço todo. Mas vamos lá, mano. O Kinder Joy, ele é diferente do Kinder Ovo, né? Que o Kinder Ovo, ele abre, aí ele é todo um ovinho fechado. Já o Kinder Joy, ó, você abre ele aqui no meio. Aí, ó, o Kinder Joy, basicamente, um lado dele é chocolate e o outro lado dele é brinquedo. Esse lado aqui é o chocolatezinho.
Olha só como que vem o Kinder Joy. Delicinha, cara. Delicinha. E vem essa colherzinha aqui pra gente pegar. A gente pega a colherzinha assim, ó. Dá aquela enchidinha braba. Isso daqui é muito bom, cara. E essa bolinha crocante aqui então, velho? Ah, não tem como, cara. Não tem como. É tipo, melhor chocolate são os da Kinder Ovo, mano. Vocês já comeram aquele Kinder Bueno? É uma maravilha. Mas enfim, mano. Depois eu termino de comer. Vamos abrir aqui o nosso brinquedinho agora, né? Que é o motivo da gente ter comprado isso. Porque assim, o chocolatezinho não vale 17 conto. É gostoso? É. Mas não vale 17 conto. Agora vamos ver o brinquedo, né, velho? Ai, abrimos. Prontinho. Tiramos aqui o plastiquinho. E veio aqui logo de cara. Eu acho que a gente deu azar, hein, mano. Nossa, a gente deu muito azar, cara. Poxa, veio aqui uma pulseirinha, mano. Mas quem vai usar isso aqui, velho? Deixa eu abrir aqui pra ver, mano. Cara, tem várias funções, mano, olha. Aí, ó, dá pra usar de régua pra medir, tá ligado? Dá pra você usar de marca texto, né, marca livro. Dá pra usar pra poder enrolar seus lápis. Cara, na verdade, eu vou ser bem sincero pra vocês, mano. Pra usar isso aqui de marca texto, eu achei legal. Pra botar assim, né, pra dividir o livro. Mas eu esperava que viesse, sei lá, né, cara, um bonequinho. Mas tudo bem, começamos bem. É, vamos pros próximos agora. Mas é isso, rapaziada. Primeiro brindezinho foi esse. Vou abrir outro aqui já, mano. E vamos torcer pra vir bonequinho. Eu fiquei bem triste, cara, porque eu achei que só viesse bonequinho, tá ligado? Mas não, vem esses outros negocinhos aleatórios também, cara. E se só vier isso, eu vou ficar muito triste, mano. Espero que eu ganhe uns bonequinhos bonitinhos, velho. Ah, não, eu abri o doce sem querer. Era o outro lado que era pra abrir, mano. Mas não tem problema, não, a gente come. Esse daqui eu vou dar pra você, mano. Abre o bocão aí, vai. Tá, vamos abrir aqui, velho, o brinquedinho, mano. Vou deixar vocês verem primeiro, hein, velho. Ah, não. Mesma coisa, cara. Veio o bagulhinho, só que... Ah, mano. Só que dessa vez veio aquela menininha da hora. Eu esqueci qual que é o nome dela. Será que só vai vir isso, mano? Vamos abrir mais um aqui. Ah, moleque! Agora sim veio um bonequinho. Abri aqui e... Será que é o Harry? Não, não é o Harry. Ah, que fofo, mano. Nossa, cara, muito top. Agora eu gostei, hein? Mas enfim, mano. O bonequinho vem desmontado, ó, em duas partes. Aí a gente vira ele e... Ah, monta assim, prontinho. A gente tem um bonequinho aqui bonitinho, cara. Olha que top. Mas olha só que bonitinho, cara. Comentem aí se vocês sabem quem é essa, mano. Aí como vocês podem ver, né, aqui atrás, ó, tem um buraquinho pra você meio que passar uma cordinha, né, pra você poder usar de chaveiro ou qualquer coisa aí que você quiser. Mas olha só que bonitinho, cara. É muito bem feitinho, mano. Dá pra usar de enfeite legal, velho. Deixa eu botar mais aqui na luz pra vocês verem, ó. Muito bacana, cara. Gostei demais. Vamos continuar abrindo e assim que eu abrir todos, eu mostro pra vocês, mas até agora a gente ganhou isso daqui. O bom do Kinder Bueno, né, que a gente abre, a gente não precisa comer tudo, porque fica bem guardadinho, então eu vou botar na geladeira. Vou dar só mais uma comidinha nesse daqui. Muito bom, cara. Por favor, vem outro bonequinho, por favor, nunca pedi nada. Boa! Essa daqui, eu acho que eu sei quem é, mano. Nossa, que da hora, velho. Só que esse daqui veio com cordinha, mano. O outro não veio com cordinha. Eu acho que é porque o outro não é um chaveiro. Esse daqui é, tá ligado? Eu não vou botar a cordinha porque eu não quero usar como chaveiro, sabe? Então eu vou deixar a cordinha aqui dentro dele. Que aí depois, se eu quiser usar como chaveiro ou alguma coisa, pendurar em algum lugar, aí eu pego. Mas aí, ó, vem os dois lados. Vamos encaixar aqui bonitinho. Ah, veio aqui, mano, o Hagrid do Harry Potter. Da hora, cara, gostei, mano. Veio um bonequinho. Cara, vou ser bem sincero pra vocês, tá ligado? Tipo, R$17 eu acho caro. É esse preço todo, porque meio que é importado e tal, é um negócio mais difícil de conseguir. Mas é tão bonitinho que vale a pena, sabe? Pra usar de enfeitezinho e tal. Mas olha que triste, mano. Acabei de receber um repetidinho, ó. Olha lá, que melequinho, ó. Tô com dois desse daqui, vou dar de presente pra alguém, né, mano? Aí assim, mano, eu abri cinco. Dos cinco que eu abri, dois foi repetido. Três foram esses negocinho paia, que eu não gostei muito. E só dois foram os bonequinhos Funko, sabe? Mas vamos continuar abrindo. Tem mais cinco, vamos torcer pra não vir mais nada repetido. E vamos torcer pra vir mais bonequinhos. Cara, podia vir pelo menos o triozinho, tá ligado? Do Harry e a Hermione. E o Ron, né, velho? Ia ser daorinha ter os três. Ah, mano, eu vou... Ah, mano, não. Não é possível, cara. Não é possível, bro. Mano... Vou fazer o que com isso tudo aqui? Eu vou enfiar na minha bundinha, cara? Trêsinho repetido já aqui, ó. Que tristeza, cara. Nossa, isso é muito sacanagem, velho. É muito triste, cara. É muito palha isso. Vamos lá, com calma. Ai, que bom. Veio um bagulho diferente aqui. Mas eu tô triste que não é bonequinho. Veio aqui, ó. Dois papelzinhos. Na verdade, veio vários papelzinhos. Aí aqui dentro tem um plastiquinho. Olha só. Não sei o que que é isso. Veio aqui uma cordinha também, mano.
Cara, não entendi. Vem essas cartinhas, né? Dá pra dobrar. Será que é só pegar e botar aqui, assim? Achei meio paia, tá ligado? Véu e palha, na moral, velho. Tipo, é umas cartinhas que não tem graça nenhuma, tá ligado? Um bagulhinho de papelão pra você botar aqui. E é isso, velho. Sinceramente, valeu muito a pena não, velho. Agora uma pausa rápida pra gente poder falar da Blaze que tá patrocinando esse vídeo. A Blaze é o maior site de jogos de azar da internet, porém é proibido para menores de 18 anos, então se você não tem 18 anos já pula esse anúncio pro final, beleza? Na Blaze você pode jogar vários jogos como o Mine, o Crash, o Double, o Plinko, dentre vários outros jogos. Só lembra, né, que são jogos que você coloca seu dinheiro ali e você tem um certo risco de perder. Então jogue com responsabilidade, não vai colocar dinheiro que você não pode perder, beleza? E o Crash funciona da seguinte forma: você vai escolher um valor que você deseja jogar, vai clicar em começar o jogo. Um gráfico vai começar a subir, e quanto mais ele subir, mais dinheiro você ganha. Porém, você tem que clicar no botão retirar antes que o gráfico quebre, senão você perde tudo. Então você vai esperar chegar no valor que você deseja. E vai clicar em retirar. Essa é a Blaze, espero que vocês tenham gostado. Caso vocês queiram jogar, use esse código aqui que você vai ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000 e algumas rodadas grátis para poder já ir testando e aprendendo a jogar. Lembrando que esse bônus tá, é para aprendizado, você não pode sacar esse bônus, beleza? E o site aceita várias formas de pagamento, e aqui eu recomendo o Pix, porque com o Pix você pode botar seu dinheiro, ele já entra na hora e você já pode jogar. E lembrando que agora o site aceita depósitos a partir de R$1. Então, mano, você pode botar só R$1 no site para você já ir testando os jogos e aprendendo a jogar e ver se você quer colocar mais depois. Mas é isso, agora bora voltar pro vídeo que tá muito bom e é nóis. É, rapaziada, falta só 3. Ai, que bom, veio uma bonequinha dessa vez. Vamos lá, mano, vamos lá. Tá, essa daqui tá meio diferente. Vamos ver o que que é isso daqui. Saquei, velho. Tá, essa daqui é uma bonequinha diferente, ó. Vem meio que só a cabeça, tá ligado? E pelo que eu compreendi, cara, essa daqui é pra você meio que botar na caneta, sabe? Você tem uma caneta aí, ou uma caneta, ou um lápis, coisa do tipo, né? Você meio que vai enfiar, né, o lápis aqui, ó. E fica mais ou menos assim, ó. Igual nessa fotinha aqui, tá ligado? É legal? É legal. Mas vou usar? Não vou, tá ligado? Fazer o quê? Eu vou dar pra minha namorada, que ela faz faculdade e tal. Ela deve ter uma caneta que ela use, não sei, pra fazer prova, tá ligado? Vamos abrir mais um, gente. Tem só mais 2. Vamos torcer pra vir mais bonequinho, cara. Ai, amém. Veio um bonequinho. Veio um bonequinho e dessa vez... Pô, repetido de novo, cara. Rapaziada, eu dei muito azar, velho. De verdade. Aí, veio ela de novo, mano. Eu acho que isso aqui é aquela japinha, né? Que o Harry gosta lá naquele lado dos desafios lá, mano. Deve ser, mano. E é isso, rapaziada. Chegamos aqui no último... Tô triste, não vou mentir pra vocês, tô bem triste. Gastei R$170 nisso aqui. E vamos torcer pro último ser o da sorte aqui, né, cara? Vamos lá, velho. Chacoalhando parece estar pesadinho. Chacoalhando, eu chuto que é um bonequinho sim. Mas se é repetido ou não, eu já não sei. Vou fechar meus olhos e vou abrir aqui. Quem vai ver primeiro é vocês. E é isso, gente. Ah, vem um bonequinho! E esse... Uou! Veio Harry Potter, caramba! Pô, mano, pelo menos um pra salvar, né, cara? Tá aí, gente, veio o Harry Potterzinho aqui, ó. Olha só, ele tem um buraco na cabeça. Mas tá valendo, pelo menos veio. E é isso, cara. Agora eu vou mostrar pra vocês tudo que veio aqui de uma vez. Vou falar o que que eu achei que vale a pena, o que que eu achei que foi uma bosta. E é isso, gente. Estão aqui as recompensas que eu ganhei, né? Eu ganhei esses 4 marca-texto barra régua barra negócio de segurar lápis. Aí, mano, esse maluco aqui, eu acho que é aquele personagem que é feito pelo Edward do Crepúsculo, tá ligado? Que eu achei, mano, esse tal de Cédrico aqui. Parece muito com ele. Com certeza é ele, pelo topetinho. Essa daqui é a Luna, mano. É uma personagemzinha bem da hora do Harry Potter, eu gosto muito dela, mas eu não lembrava o nome. Essa maluquinha aqui. Enfim, veio 3 dela, infelizmente. Aí, cara, veio esse negócio aqui que eu de verdade, mano, não sei identificar o que que é isso. É, a ideia é ser um chaveirinho, né? Um bagulho pra você pendurar aí no seu material escolar, né? Porque isso aqui é de bagulho de dia das crianças e tal. Tem muito bagulho de escola, né? Então é pra você pendurar aí, mas aí tem essas cartinhas que, sinceramente, não vejo muito sentido nelas, porque é simplesmente uma cartinha com marcas aqui, ó, da Funko e dos negócios. Tipo, não tem um porquê de alguém querer ter um negócio desse, sabe? Eu acabei de ver aqui atrás que tem como você puxar aqui alguma coisa. Vamos ver o que acontece. Ah, rapaziada, eu entendi pra que serve isso daqui, mano. É bem legal, mas sinceramente, assim, não é um bagulho que vale 17 conto, né? Mas basicamente essa parte aqui, ó, tem uma colinha
Aí você meio que vai virar isso aqui assim, ó, vai colar no seu, na sua folha. Isso aqui vai meio que ser usado pra poder marcar texto, sabe? Marcar uma página de, do que você quiser, entendeu? Aí você meio que vai deixar aqui, né? E quando você precisar, tu vai pegar e usar pra poder marcar a página, essas coisas. Veio muita coisa com essa temáticazinha, né? De escola e estudo e essas coisas. Veio isso daqui, né? Que é pra botar num lapizinho, ó. É aluna também essa daqui. Aí você pode botar o seu lápis aqui e vem com essa borrachinha pra poder prender direitinho. Muito fofinho, cara. Muito bonitinho mesmo, bem detalhado. Os negocinhos estão com qualidade, tá ligado? Eu gostei, eu achei muito fofo. Só achei nada a ver esses buracos aqui atrás, mas tudo bem pra finalidade que isso aqui tem, tá legal. Aí veio aqui, mano, o Funko do Harry. Olha só que bonitinho, cara, o Harry Potterzinho. Mano, é tudo bem feitinho, né? Tem essa entradinha aqui atrás, sei lá, se você quiser botar no chaveirinho, no celular e tal. Aí veio essa daqui, mano, que essa daqui eu acredito que é a... essa mina louca aqui, ó. Olha só, ficou... essa daqui é bem bonitinha também, mano. Bem daorinha, muito bem feitinho os Funko. E esse daqui é o Rubio Hagrid. Esse aqui é um dos personagenzinhos mais top do Harry Potter, mano. O carinha, o velho barbudo, gente boa demais. Mas é isso, mano. Comenta aí o que, que vocês acharam. Paguei R$170 e, tipo, a única coisa que valeu a pena pra mim foram esses três bonequinhos. Esse daqui veio repetido, né? Vou dar pra minha namorada. Esse daqui eu não uso caneta, né? Então vou dar pra minha namorada também. Esses três aqui, mano, eu não leio o livro, tá ligado? Eu leio o mangá, mas eu não acho que vai ser muito legal usar isso aqui pra marcar a página de mangá. Então eu vou dar isso tudo aqui pra minha namorada também. E esse daqui, mano, a ideia até que é legal, mas é um negócio descartável demais. Então não valeu nem a pena. Sinceramente, pra mim os que valeram a pena são esses aqui, mano. Até um negocinho de caneta eu acho que valeu a pena, se você usa caneta ou lápis. Mas o que eu queria mesmo era os Funkozinho, né, cara? Por mim só vinha os Funko. Quando eu fui pesquisar, eu tinha visto só essa imagem, né, que vem os Funkozinho. Mas eu não tinha visto que tinha essa outra imagem aqui, né, que mostrava os Funkos e as outras recompensas, né, mano? Vale a pena, Léo, pagar 20 conto nesse negócio? Vale, se vier os Funkos. Mas se vier esse monte de lixo aqui, aí não vale a pena, não. Porque qual que é o lance? Esse negócio não veio direito pro Brasil, sabe? Não é oficial no Brasil, é importado. Então, como é importado, acaba chegando muito caro aqui. Se isso daqui vendesse oficialmente no Brasil, ia ser, sei lá, no máximo 10 conto cada, né? Mas como é importado, a gente paga caro pra caramba. Então, assim, se fosse o valor do Brasil mesmo, eu acho que valeria super a pena comprar e o que vier veio. Mas como é importado, tem que pagar quase 20 conto em cada, mano... só compensa se vier os bonequinhos. E pra vir os bonequinhos, tu tem que ter muita sorte, velho. Que nem, pô, eu ganhei 4 bonequinhos, mas, pô, o resto veio tudo coisa ruim e repetida. Então, de R$170 que eu gastei, eu só vou aproveitar isso daqui. O chocolate eu vou comer e vou cagar. Então, a conclusão que eu tenho, mano, sei lá, só compra se tu tiver muito dinheiro sobrando aí, velho, tá ligado? Se você tiver dinheiro sobrando aí pra poder comprar e tentar colecionar tudo, sem vir nenhum repetido, tá ligado? Aí você compra. Mas se você quiser comprar, tipo, um pra tentar a sorte, eu acho que não compensa não, porque você pode acabar... ganhando isso aqui e gastando R$20 nisso daqui. Então é basicamente uma loot box isso daqui, mano. Mas assim, mano, como eu sou seu melhor amigo aqui da internet, né? Eu fiz o favor de comprar pra vocês e vocês tirem a conclusão de vocês se vale a pena ou não comprar. Sinceramente, se eu não gravasse vídeo pra internet, eu não compraria. É muito legal ter os Funkozinho bonitinho, mas o preço que eu gastei em 10 bagulhinhos desse, dava pra mim ter comprado um Funko muito top, certinho, tá ligado? Quer comprar? Compra um Funko logo, mano. Não tenta comprar isso aqui pra tentar vir um bonequinho, não. Porque, sei lá, pode vir esses negócios ruins. Mas é isso, pudim tá aqui dormindo de boa. Pelo menos sobrou bastante chocolate aqui pra eu poder comer depois. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aí o que vocês acharam das recompensas. Até o próximo vídeo. Valeu, tamo junto e falou, gente, é nóis.